Então vamos lá para a nossa primeira palavrinha mágica da aula de hoje. Some. Some. Tá aí no material para vocês, ó, some, N e no. Vamos falar primeiro do some. E a pronúncia, pessoal, é uma coisa legal para vocês se habituarem, tá? Toda palavra que finalizar com a letra E, normalmente no inglês não se pronuncia. E nós costumamos no português colocar o som de I, né, na letra E, que ele tem mesmo o som de I, mas quando finaliza com I, a palavra procura não pronunciar a letra E. Vou dar um exemplo aqui do próprio some. Some. Não é some, tá? Então seria some, ok? Outra coisa, outra palavra. Por exemplo, base, né? Suporte. Base. Né? Não seria base. Então, base. E quando você pronuncia a palavra baseball, você não fala baseball, porque termina em E, mas não tem pronúncia. Não tem pronúncia a letra E. Então, você diz baseball. Okay? É muito importante você já ficar atento nessas coisas. Tá, qual é então o significado de some? Tá aí para vocês, ó, no material, alguns, no plural, alguma, algumas. Então, o significado então de some nas frases afirmativas. Na afirmativa, então, some tem o significado de algum, alguns, algumas, tá? Ou alguma. Legal? E aí você vai colocar isso, então, nas frases afirmativas. Uma das coisas que a gente vai ter que ter atenção aqui nessa aula é que eles vão ter significados diferentes, essas três palavrinhas mágicas vão ter significados diferentes quando a frase é afirmativa, negativa ou quando é uma pergunta. Isso aí é uma atenção que a gente vai tendo agora e depois vai ficando natural, ok? Não se preocupem tanto, mas tenham atenção a isso. Pay attention, ok? Significa prestem atenção. Legal, primeiro exemplo. Repeat, please. Some people never give up their dreams. Some people never give up their dreams. O que seria isso, então, entendendo que o some significa algum ou algumas, ou alguns no plural também. Legal. Algumas pessoas nunca desistem dos seus sonhos, ou dos sonhos delas. Então, nós temos ali o some, que significa algumas. People, pessoas, você já sabe isso. Never, nunca. Give up, anotem aí, ó, risquem abaixo do give up e anotem aí que significa desistir. Isso é um phrasal verb. E aí você vai aprendendo já alguns vocabulários assim, alguns verbos. E lá na aula dos phrasal verbs, você já vai ter aí alguns vocabulários, né, alguns verbos já adiantados para você. Ok? Então, algumas pessoas nunca desistem. O there seria... delas, na verdade, é o resultado, né, disso. Então, their dreams seria os sonhos delas. Então, no português, algumas pessoas nunca desistem dos seus sonhos, né, ou dos sonhos delas. Legal. Muito bem. Segundo exemplo, repeat please. There are some flowers over there. There are some flowers over there. There are, nós já aprendemos no nosso módulo 1, significa existem, né? Ou tem no plural. Some significa algum, aí a gente está vendo agora. Existem algumas flowers, flores. Over there significa lá fora. Então risquem aí embaixo do over there e coloca a tradução. Lá fora. E aí você consegue agora já ler essa frase, ó. There are some flowers over there. E aí você pode trazer isso para sua fala e para sua escrita. Continuando então, em alguns casos, quando o some estiver junto com um substantivo incontável, uma boa tradução para o some pode ser um pouco de. Então olha só, ele significa algum, algumas, né? Mas também significa um pouco de quando ele estiver antes de substantivos incontáveis. O que é isso, incontável? Vamos colocar assim, ó, água é uma quantidade, mas você não consegue contar água. Então eu quero um pouco de água. Você não sabe o quanto que é. Esse um pouco de água seria o some, tá vendo? É muito legal aprender isso, que aí agora você começa a ter mais opções para utilizar na sua fala, na sua escrita e desenvolver o seu aprendizado. Vamos para outro exemplo aqui, ó, que está no nosso material. Repeat, please. I drank some wine at the party yesterday. I drank some wine at the party yesterday.
O que seria essa frase? Pensa aí um pouquinho se você já consegue ler isso. Lembra que o drunk ali, ó, depois do I, é um verbo no passado que nós estudamos, né, no nosso primeiro módulo, o tempo do passado simples. Pensaram aí? I drank some wine seria eu bebi um pouco de vinho, sabendo que o wine é vinho. At the party, na festa. Yesterday, palavrinha mágica do passado simples, ontem. Então, eu bebi um pouco de vinho na festa ontem. Você não sabe o quanto que eu bebi de vinho na festa ontem. Por isso que é incontável. E por isso que eu utilizo o some. Legal?